Seu Madruga é senhor professor. Seu Madruga é senhor professor. Seu Madruga é senhor professor. É senhor professor. É senhor professor. Seu Madruga é senhor professor. Seu Madruga é senhor professor. Seu Madruga é senhor professor. É senhor professor. É senhor professor. Suponhamos que isso seja uma cadeira. Mas o que significa? Uma cadeira de pirata? Não. Que vale mais? Um quilo de tomates ou um quilo de cebola? Okay. É provada. Tem uma cadeira e uma garrafa. Significa que essa garrafa contém veneno. E se vocês beberem, vocês morrem. Vamos pro Belém. Oi, seu Madruga. Suponhamos que isso seja uma cadeira. Mas o que significa? Uma cadeira de pirata? Não. Que vale mais? Um quilo de tomates ou um quilo de cebola? Okay. É provada. Tem uma cadeira e uma garrafa. Significa que essa garrafa contém veneno. E se vocês beberem, vocês morrem. Vamos pro Belém. Oi, seu Madruga. Suponhamos que isso seja uma cadeira. Mas o que significa? Uma bandeira de pirata? Não. Que vale mais? Um quilo de tomates ou um quilo de cebola? Ok. É provada. Tem uma cadeira e uma garrafa. Significa que essa garrafa contém veneno. E se vocês beberem, vocês morrem. Vamos pro Belém. Oi, seu Madruga. Suponhamos que isso seja uma cadeira. Mas o que significa? Uma bandeira de pirata? Não. Que vale mais? Um quilo de tomates ou um quilo de cebola? Ok. É provada. Tem uma cadeira e uma garrafa. Significa que essa garrafa contém veneno. E se vocês beberem, vocês morrem. Vamos pro Belém. Oi, seu Madruga. Seu Madruga.